Nem eu tô acreditando, eu tive um sonho lindo, um sonho maravilhoso. Acho que um sonho melhor que ter ganhado na loteria. Eu sonhei que eu era o doutor. Doutor Miguelão cura tudo. Então, fazia milagres. Nossa, curava as pessoas de todo mundo. Até peguei essa bolsa aqui para mim colocar os equipamentos. Acho que eu vou virar um doutor, porque esse sonho foi muito lindo. O melhor sonho do mundo. Oi, mulher, chega aí. Vem cá. Marido, você viu a minha pastinha de A tua pasta? maquiagem? Mas o Ah. que que você tá fazendo com a minha pastinha de maquiagem e minhas coisas jogadas Tá no bom, chão? eu devolvo tua pasta de maquiagem. Tá aqui, Ei, tua pasta de maquiagem. marido. Sabe, mulher, que tava aqui? Eu tive um sonho, você não imagina que sonho lindo. Sonho? Sim, eu O que que sonhei. você sonhou, Eu marido? sonhei que eu era doutor. Doutor? Doutor Miguelão, cura tudo. Doutor cura tudo? Não, Miguelão. Ah. marido. Acho melhor você não ficar pensando nesse sonho. Porque Por para quê? ser doutor tem que estudar muito. Ei, mulher, tá me jogando pra baixo, não é assim. Tem que estudar muito, é lógico que tem que estudar muito, mas eu vou estudar muito mesmo. Eu vou ser melhor que aquele hipócrita lá. Olha só, Miguelão. Obrigado, já tá me respeitando Já tá como falando médico. errado. Hipócrates é o meu pai dos médicos. O pai dos médicos? Mas, marido, Ah. esquece disso. Você não serve para estudar. Você é muito abobado. Ei, respeito, mesmo, não é assim, abobado. Eu sei que eu tenho dificuldade de aprender muitas coisas e tal, mas eu vou ser doutor. Doutor Miguelão, cura tudo. Cura tudo? Sabe, isso que você quer saber? Você tá duvidando de mim, mulher? Duvidando do meu sonho. Não, Não, não tô pode duvidando do assim teu sonho, Miguel. duvidar do meu sonho. É assim, eu vou ser médico. E pra você ver, eu posso fazer uma aposta com você, quer ver? Vamos fazer uma De aposta, então. Quero falar ver em se você vai aposta, você ser um quer bom me logo. doutor. Você sempre me loga, mas dessa vez você não vai conseguir. É assim, mulher. Então fala. Eu vou cobrar na consulta 20 cruzeiros, 20 reais. 20 20 reais. reais. Se eu não curar o paciente, se eu não te curar, mulher, eu pego e te dou aqui, ó, R$ 50. Então é R$ 20 a consulta. Você vem aqui para consultar. Se eu não dar conta do recado, olha que eu estou jogando o meu sonho nessa aposta. Eu te dou os R$ 50 e pode levar teu R$ 20, tranquilo, entendeu? Quer fazer essa aposta pra você ver? Então, deixa eu lá guardar meu Vai estojinho, minha lá, pastinha, pensa que eu lá, vou ser tua você vê. primeira cliente. Então, um sonho é um sonho. Um sonho nunca morre. Então, eu acho que eu vou ser o melhor médico do mundo mesmo. Eu vou estudar para isso, né? Curar todas as pessoas. Boa Você. tarde, doutor. Boa tarde. Então, tá valendo. Pode fazer os questionamentos, dona. Eu vou pôr o nome de você, Maria, que Maria Dona são Maria, os pode ser. símbolos de todas as mulheres do mundo. Então, dona Maria, tudo Doutor bem com a Miguelão, senhora? tudo Tudo bem? bem? Tô mais Tranquilo? ou menos Dormiu hoje. bem? Dormi bem. Mijou legal? Sim. Fez caca legal? Sim, graças a Então, Deus. qual que é o Não problema fico dessa? sofrendo no banheiro, Ah, não. mas se dá um sofrimento assim no banheiro, a senhora procura além de mim, o outro médico, né? Que é o cara que cuida dessa parte ali intestinal, que eu não lembro o nome agora, porque eu sou um médico recém-formado, assim, no meu sonho. E aí, deixa eu te explicar. Se só tá com problema, só de repente cuida com a alimentação, come bastante laranja. Uma vez você tem que comer capim. Capim? Não, Ah, eu como não, não, não é bastante capim, capim. assim. A capim No assim, dizer capim, salada. salada, né? Come Alface, alfaces. almeirão, Isso, cuidado com chicória. refrigerante, né? Eu E dou um suco. bastante Suco laranja. de Todo laranjas. suco para laranja natural. Mas vamos ao que interessa. Mas. Qual que é a sua visita aqui, dona Maria? Então, doutor Miguelão, eu Sim. não tô conseguindo sentir o gosto da comida. Se Nem você não do gostei, doce, né? nem do salgado, nem do amargo, A senhora nada. perdeu o paladar. Perdi o paladar. Não sente nada. Ah, mas eu O senhor tenho um imagina que remédio aqui. horrível, o senhor comer as coisas e não sentir Sim, eu nada, tenho um doutor. remédio. Só dá uma olhada naquele quadro lá, que Ah, bonito, enquanto eu preparo o remédio aqui peraí, para a senhora. deixa eu olhar. Olha lá. Ah, é o quadro de Jesus. Que Pera aí que eu bonito, já hein? preparo para a senhora o remédio aqui. Aqui. Bonito mesmo. Pera aí. Pera aí que eu já preparar aqui, se eu mexer um pouquinho. Muito bonito o seu Dona Maria, consultório. olha aqui.
punha dentro da sua boca, deixa o contato desse... O remédio? É, remédio paladar, tote, que vai curá-la em frações de segundo. É? É, isso aqui desperta o paladar, que é uma como é que é um contato, acho que, da língua com o cérebro. Não sei se é para ativar os neurônios. Ativa os neurônios. Lá dentro da cabeça. Você faz parte do meu sonho ainda, né? Pode tomar aí, que você vai ver. E lembrando que, né, que a consulta é R$20. Não curá-la, a senhora pode pegar os meus R$50 aqui. Senão você me passa os R$20. Pode experimentar? O que foi, dona Maria? Mas, doutor, isso aí é sabão detergente! Então, a senhora está curada. A senhora sentiu o paladar do detergente. Me dá meus R$20 aqui. E volta outra hora para uma reconsulta também. Eita. Então já, né? Que bom, né? Que ela sentiu o paladar, né? E aprendeu, né? Que é apostar comigo, doutor Miguelão, né? Mas tranquilo, né? Vamos ver aqui se eu ler mais alguma coisa aqui. É. Eu acho que eu vou ser um tremendo médico, né? Tranquilamente, você é um bom médico. Pois é. Doutor! Ô, dona Maria, sente-se de novo. Que bom que a senhora voltou. Se bem que eu não tinha marcado uma reconsulta, que eu estava vendo aqui no seu calendário, prontuário. Eu nem tenho prontuário ainda, que é a última vez que a senhora esteve aqui, a senhora me pagou os R$20, a senhora estava com problema do paladar, e eu acabei curando a senhora, né? A senhora sentiu o... Que bom, né? E agora, o que aconteceu? Doutor? Sim? Eu não tô muito bem da memória, eu tô com a memória fraca. Você tá com a memória fraca? É, eu não tô lembrando, assim, o que eu comi ontem, o que eu vesti, né? O nome das pessoas. A senhora tá com a memória fraca. Eu tô ficando com a memória fraca. Doutor, eu tô com medo de andar na rua. Que tá esquecendo de onde veio, de onde vai? Vai que eu saio na rua e me perco. Meu Deus do céu. Mas eu tenho um remédio bom. Dá uma olhada não naquele quadro, que eu vou preparar o remédio. Quadro, você mudou o quadro? Não, é que eu tô aqui fazendo. Espera aí um pouco aqui. Espera aí que eu já curo a senhora. É amnésia, minúsia, amnésia, né? O problema de esquecimento, né? Ali. E tem um exercício bom. Aqui, espera aqui, aqui, aqui. Aqui, lembrado daquele aqui, quadro ali. Pois é, minha senhora me esqueceu. E lembrando para a senhora que se eu curá-la é R$20 que a senhora paga. Se eu não curá-la, eu te dou os... E lembrando para a senhora que no meu sonho, diz que se a senhora pôr a língua para fora, assim, e mexer 10 vezes para lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, assim, não, é um exercício que a senhora faz, que vai ajudar aqui dentro da sua cabeça, no seu cérebro, que vai fazer um exercício, sabe? Para esticar os nervos? Vai melhorar, não sei como é que é ainda, porque é no meu sonho. Mas se eu só pôr a língua pra fora todo dia de manhã cedo, Agora não vai escovar os dentes, vai lá, põe a língua pra fora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a senhora vai estar trabalhando no seu cérebro. Diz que muitos problemas de velhice a senhora consegue antecipar, melhora a memória, até a questão de Alzheimer, eu ouvi falar isso aí, eu tenho que pesquisar, mas eu não pesquisei nada ainda. Mas aqui, que nem só falou pra mim, que só tá com a memória fraca. Trouxe os R$20? Eu trouxe, aí, mas... Então vamos experimentar, ver se vai curá-la. A senhora põe na boca e beba de uma vez. Uma vez? Sim, tudo uma sim, vez só? Pode ser. Mas, doutor... O que é que foi? Esse mesmo remédio que você me deu aquele dia. Então, a sua memória já voltou. Devolvo aqui. Então, mas não foi dessa vez? Devolvo, meu dia. Essa paciente, mas ela aprende. Então, gente, o meu sonho, assim, acho que como é que eu vou fazer para mim me tornar um grandioso médico, né? Mas se eu puder ajudar as pessoas,
que maravilha que vai ser, né? Doutor Miguelão. Doutor! Opa! Ô, dona Mari, calma, dona Mari, calma. Senta aqui. Bateu a canelinha ali, tranquilo. Doutor! Tudo bem com a senhora? Cadê o senhor? Voltou, eu tô aqui. Oh, aqui, tô escutando a voz. Olha pra frente. Isso, tá vendo meu? Sim, entendeu? Doutor! Sim. O senhor é o doutor Miguelão? Eu mesmo. Senhora, doutor, outro problema? Eu voltei, doutor, porque eu não tô enxergando direito. É. Eu acho que eu tô ficando sem visão. É mesmo, se eu marcar aqui as outras consultas que a senhora veio, né? Doutor! E primeira vez só tenho um problema paladar, eu resolvi. Sim. Depois saber que a questão da memória é fraca, eu resolvi também. E agora só veio com um problema de visão, né? Só não tá vendo nada. Tá tudo embaçado, doutor. Eu não nem consegui enxergar o senhor direito. É? Deixa eu ver aqui. Doutor, tá ficando tudo anuviado. Então olha lá dentro, lá. Olha lá dentro. Tá anuviado lá dentro? É, sim. Mas... É, dona Maria, infelizmente, a senhora ganhou a questão, né? Porque eu não tenho agora aqui comigo nessa parte de tratamento para visão, né? Você não tem? Eu não tenho essa parte para visão. É, então, eu perdi para a senhora, porque eu falei, se eu curar essa pessoa, a senhora me pagava R$20. Como eu não posso curá-la, eu tenho que te dar R$50. R$50. É. Então, é isso, né? É isso. Foi a senhora não vai poder me curar, né? Sim. Então eu vou ter que procurar outro médico. Isso. E a proposta do senhor era, se eu não curar, o senhor paga R$50. Tá. Eu falo, então, eu vou te dar aqui, dona Maria, R$50 para a senhora. Uhum. Tá aqui os R$50. Aqui. Pega os R$50 para a senhora. Tudo bem que a senhora ganhou, aposto. Nada mais que ser justo. Mas, doutor, isso aqui não é R$50? Quanto que é isso? Isso aqui é 20? R$20? Então, sua visão já está melhor. Dá aqui o meu dinheiro. Muito obrigado, dona Maria. Passa bem. Não tem jeito mesmo. Não, não quero mais reconsulta, não. Ah, não tem jeito mesmo, doutor. Aí. Meu sonho de ser médico tá aí curando a dona Maria. Qualquer coisa, liga para o Miguelão. Abraço e boa noite. E não seja sedentário.